nome é Julen Sandy Rodrigues Ferreira. Tenho 20 anos. Sou de Brasília. A minha posição é volante. Minhas principais características são raça e determinação. Eu sou uma pessoa simples, vim de família humilde, que sempre batalhou, que sempre tentou o espaço ao sol. Eu sou mais um aí que estou querendo o meu espaço ao sol, com muita humildade, respeitando todo mundo, um cara bem tranquilo, um cara do bem que está aí para ajudar no que precisar. Minhas características dentro de campo, eu sou um jogador que saio mais para o jogo, segundo volante, que saio mais, ajudo bastante também na marcação. E gosto também muito de trabalhar num 2, movimentação, finalização. E no que puder ajudar dentro de campo, estamos aí. Então, como criado com a família, né? Meu pai e minha mãe sempre atenciosos e muito carinhosos. Então, quando eu saí de casa, foi muito difícil, né? Eu saí com 14 e fui para o Rio. Lá eu joguei no time Duque Caxiense, que era um time de empresário do Gabriel Pensador. E aí de lá eu fui para o Fluminense, fiquei um ano no Fluminense. Depois saí do Fluminense, fiquei 2 anos e meio no Vasco. Saí do Vasco, aí eu vim para São Paulo para jogar no Palmeiras. Então é muito difícil porque é uma criança, é totalmente diferente de um adulto, né? Então você passa certas dificuldades, que por um lado é ruim, mas pelo outro lado é muito bom, que a pessoa amadurece, cresce, cria responsabilidade, aprende a dar valor na vida, aprende a dar valor na família. Então hoje eu não me queixo, mas eu acho que foi bom. E graças a Deus, Deus me ajudou, então tô aí. Sempre foi um sonho, né? Um sonho desde criança e hoje estou podendo realizá-lo. É uma alegria, assim, que foi tanta dificuldade, tanta luta, sair muito cedo de casa com 14 anos, então ter que sair de perto dos pais, dos amigos, dos familiares, é muito difícil, né? Então acho que tem que segurar a barra e com muita perseverança e muita fé em Deus conseguir. E hoje estou aqui para falar que é possível. Olha, ídolo, eu tenho um jogador. Na verdade, eu tenho 2 que eu olho assim e eu admiro muito. Um que é o Ronaldinho Gaúcho, pelo jeito dele, pelo prestígio que ele tem. Eu admiro muito e tem um outro também que eu admiro, que é o Cristiano Ronaldo, que é um cara que trabalha muito, que treina muito, que se dedica muito. Então eu olho para ele e vejo ele como um espelho. Então não é à toa que ele é o melhor do mundo, né? Então me espelho e me inspiro também. Eu tô ansioso. Desde o ano passado, quando teve a estreia, né? Então eu espero poder jogar, poder, quem sabe, marcar meu primeiro gol como profissional e estreando pelo Palmeiras também lá. Vai ser uma alegria muito grande. Para mim vai ser único, né? Porque eu acho que, com certeza, na cabeça de todos, e eu acho que também na minha cabeça vai passar uma retrospectiva de tudo que aconteceu na minha vida, então acho que vai ser um momento marcante, né? Espero também aproveitar da melhor maneira possível, que é poder ajudar a equipe. E aí, torcida do Verdão, eu sou mais um dos 16 milhões
de torcedores palmeirenses. Estou aqui para mostrar raça, vontade e determinação. Espero poder ajudar a equipe dentro de campo e mostrar sempre muita vontade. Tamo junto!